Quanto tempo você precisa para poder voltar ao trabalho depois de uma cirurgia de prótese de quadril? Muitas pessoas deixam de fazer o procedimento por conta de não saber quanto tempo vai demorar para poder retornar ou por ter uma ideia errada desse prazo. Fica comigo até o final do vídeo que eu vou te explicar quanto tempo cada pessoa consegue voltar ao trabalho depois da cirurgia de prótese de quadril. Meu nome é Murilo Almeida, sou ortopedista, especialista em quadril e junto com você vou ajudar a acabar com a dor do seu quadril. Para você que me segue aqui no canal, você sabe que o meu foco é falar sobre cirurgia de quadril. E a principal cirurgia de quadril que nós temos é a prótese de quadril, que é uma cirurgia que a gente faz a substituição da cabeça do fêmur por uma articulação artificial. E com isso a gente acaba com as dores causadas por artrose, por necrose da cabeça do fêmur, por algum tipo de artrite, em alguns casos até por fratura. Muitos pacientes precisam fazer essa cirurgia de prótese de quadril para poder tratar uma dor que limita, que atrapalha muito nas atividades do dia a dia, inclusive no trabalho. E esses pacientes, muitas vezes, precisam trabalhar logo após a cirurgia de prótese de quadril. Qual seria o tempo mínimo que esse paciente poderia voltar para o trabalho? Eu já ouvi de alguns de vocês que a maioria das vezes, quando eu vou responder uma pergunta, eu digo depende. E realmente depende. Eu não consigo dizer uma coisa exata quando a gente fala sobre saúde, quando fala sobre medicina. Eu ouvi uma frase muito interessante esses dias para trás, que se você jogar um isopor na água, ele sempre vai boiar. Mas se você jogar um ser humano na água, eu não sei se ele vai nadar, eu não sei se ele vai afundar, eu não sei se ele vai sair da água, vir em cima de mim e me bater. Eu não sei de nada, porque os seres humanos têm uma reação a cada ação que é feita sobre eles. E é por isso que a gente precisa levar em consideração alguns fatores antes de determinar quanto tempo esse paciente vai voltar para o trabalho. O primeiro fator que a gente precisa levar em consideração é há quanto tempo você tem uma artrose, há quanto tempo você sofre e qual é o tamanho do seu desgaste. Quando o paciente tem um desgaste muito grande, quando tem uma deformidade muito grande, tem muito tempo que você tem artrose, você tende a enrijecer as estruturas de partes moles, músculos, ligamentos, tendões, e por conta desse enrijecimento, você pode ter uma diminuição da mobilidade. E essa diminuição da mobilidade é um fator que vai atrapalhar a gente na recuperação pós-operatória. Então, um paciente que tem um desgaste muito grande, ele demora mais tempo para poder se recuperar. Portanto, isso tem que entrar na conta de quem tem uma artrose e quer voltar para o trabalho. O segundo fator que a gente precisa levar em consideração é: você vai fazer uma atividade pós-operatória de fisioterapia? Uma recuperação com orientação? Você vai ter uma equipe de fisioterapia competente para poder fazer a sua reabilitação e te devolver no menor tempo possível? Isso é muito importante que você entenda, porque pacientes que não fazem uma reabilitação com fisioterapeuta tendem a demorar mais tempo para conseguir voltar para as atividades físicas. O terceiro fator que a gente tem que levar em consideração é qual foi a via de acesso utilizada para fazer a sua cirurgia. Normalmente, quando se faz uma via de acesso minimamente invasiva, que é a via de acesso anterior, o paciente tem um retorno mais rápido e com menos dor no pós-operatório. É um paciente que muitas vezes tem uma recuperação mais rápida e consegue retornar ao trabalho com muito menos tempo. E o quarto fator, que é um fator que é primordial na nossa decisão de quanto tempo você vai voltar a trabalhar, é no que você trabalha. É muito diferente um paciente que trabalha em escritório, que precisa somente sentar e discutir relatórios ou digitar, de um paciente que tem um trabalho que exija muito esforço. Um paciente, por exemplo, pedreiro, paciente, um estivador que trabalha em porto, ou uma pessoa que trabalha descarregando caminhões, trabalhador rural que precisa montar a cavalo, todos esses pacientes têm um tempo específico para o retorno ao trabalho. É difícil a gente dizer exatamente quanto tempo cada um volta, mas pacientes que trabalham em serviços que não têm a indicação de fazer um esforço muito grande, não precisam pegar muito peso ou caminhar longas distâncias, normalmente, dentro de 30 dias, têm a capacidade plena de retorno ao trabalho. Até porque nesse período, ele já vai conseguir andar sem apoio algum, já vai conseguir ficar longos períodos sentado sem sentir dor. Se esse trabalho não for um trabalho que exija
alguma sobrecarga, seja para subir escada, descer escada, ou tenha que andar longas distâncias, você já está apto para poder voltar ao trabalho. Se você trabalha num serviço que você precisa pegar muito peso, fazer muito esforço, isso vai depender muito de cada pessoa, porém, dificilmente após 4 meses, você não estará apto a retorno. Poucos pacientes precisam mais do que 120 dias ou 4 meses para retornar para um trabalho de maneira intensa. Normalmente, dentro de 2 meses, a gente já libera o paciente para iniciar uma atividade física dentro de academia, com carga, com peso, e esses 2 meses entre o segundo e o quarto mês são mais do que suficientes para que você tenha força suficiente para poder voltar para as atividades. Se você tem uma artrose de quadril, se você pensa em fazer a cirurgia e tem alguma dúvida, entre em contato, deixa sua mensagem aqui no final do vídeo. Se você também tem alguma curiosidade em saber como que funciona o dia a dia de um cirurgião de quadril, me siga também nas outras redes sociais, principalmente no Instagram, onde eu posto diariamente minha rotina diária, minhas cirurgias. E através dessas informações você vai conseguir definir se você é ou não um candidato a fazer a cirurgia de prótese de quadril. Não deixe de curtir esse vídeo, se inscreve no canal. Quanto mais pessoas tiverem inscritas no canal, mais o YouTube vai entregar esse vídeo. E eu conto com vocês até a semana que vem.